Olá, o Estação Cultura está começando e hoje tem música ao vivo com Gustavo Telles e Murilo Moura. Uma entrevista com a equipe da peça Eros Impuros de Brasília, que faz uma curta temporada no Teatro Sesc. E em memória a uma das pioneiras da dança aqui no Rio Grande do Sul, a Casa Cultural Tony Petzold está promovendo uma programação especial. E o João Vicente Ribas passou por lá e conversou com o pessoal. Neste ano, Tony Petzold estaria completando 100 anos de idade. Responsável pela formação de toda uma geração de bailarinos e coreógrafos gaúchos, a artista tem sua memória preservada na escola que fundou e que segue funcionando. A gente se joga há 85 anos atrás, né, início de 1930, por aí foi quando ela começou. Na carreira da dança, então a gente pode imaginar que em 1930 não tinham muitas coisas acontecendo, na verdade nem tinha dança em Porto Alegre, o único local que desenvolvia atividades físicas se chamava Instituto de Cultura Física, então era mais uma ginástica rítmica do que dança especificamente, né? Desse Instituto de Cultura Física saíram três pessoas que foram fundamentais para a dança de Porto Alegre. Foi Tony Zaitz Petzold, foi a Lia Bastian Maier e foi a Salma Shemali. Sou aluna da Tony até hoje, porque a Tony está comigo sempre, porque os ensinamentos dela não saíram de mim. Eu comecei com a dona Tony e, como ela, eu também quis fazer educação física. Eu fiz o curso de educação física, porque na época não tínhamos o curso de dança. E a dona Tony, ela sempre foi um espelho para mim, uma pessoa que era uma boa professora, ela tinha uma boa formação, ela conhecia o corpo humano por dentro e por fora, além de conhecer também psicologia, pedagogia, metodologia, todas as questões que se precisa da anatomia, da fisiologia, da cinésio. A dona Tony conhecia, ela sabia trabalhar um corpo com toda a arte, mas reconhecendo esse corpo e sabendo das suas possibilidades, das suas impossibilidades. A dona Tony tinha essa formação. Era uma professora de ballet clássico, mas que tinha um olhar muito amplo e agregava elementos e inspirações também de outras áreas. O local em que Tony Petzold ensinou por quase 50 anos foi restaurado e hoje recebe não só bailarinos, como artistas do teatro, do circo, da música e das artes plásticas. No ano passado, a Escola de Bailados Clássicos foi transformada em Casa Cultural Tony Petzold. Agora está sendo fundada uma associação de amigos que será uma rede de suporte aos diversos projetos artísticos que ocorrem aqui. Ela tinha o desejo que aqui também tivesse uma formatividade também em pedagogia, em psicologia, em algumas outras áreas que pudessem formar professores e artistas com digamos, uma maior qualidade e amplitude, né, visual, né, do que vem a ser a dança. Foi uma linda colaboração que ela deu, uma vida pela dança, e deu frutos porque todos os alunos ainda continuam trabalhando, continuam se espelhando nela, muita gente boa que está aí, porque realmente a dona Tony, ela derrubou cercas, ela foi abrindo espaços que não havia aqui. Claro, também outras pessoas foram importantes, mas eu vejo sim que a Tony foi única. A Tony era uma mulher que na década de 30 dirigia automóvel, fumava cigarro de piteira e era um assombro em Porto Alegre a passagem da Tony. Então, sempre foi revolucionária, sempre foi à frente. Em comemoração aos 100 anos da fundadora, a casa está promovendo uma programação especial. Durante uma semana, as oficinas regulares abrirão vagas extras e gratuitas. Uma noite de apresentações artísticas e um bailão também estão previstos. Música.
Estreia hoje no Teatro Sesc a peça Eros Impuro, montagem da Companhia de Teatro Criaturas Alaranjadas de Brasília. E eu converso agora com o ator Jondes de Abreu e com o diretor Sérgio Maggio. Tudo bem? Prazer receber vocês aqui. Sempre muito bacana essas trocas, né? Entre outros estados e o Rio Grande do Sul, agora em especial entre Brasília e Porto Alegre. Sim, era um desejo da gente muito grande, né? A gente está circulando desde o ano passado, passamos por 10 capitais. E é um desejo muito grande vir em Porto Alegre, porque a gente sabe que aqui tem um público, que é um público muito bem formado em termos de plateia para o teatro, e para a gente é fundamental ter essa troca. E no caso de Eros Impuro, o texto é seu, né? É meu. Do que trata o espetáculo? Então, o espetáculo ele está trabalhando entre limites de loucura e sanidade, de arte erótica e pornografia. E ele toca num tema que é urgente na sociedade, que é o abuso sexual contra crianças e adolescentes. Então, dentro desse painel, onde você tem um painel de criação artística, você é afetado por essa discussão. Jones Gabriel, como é que foi, então, esse mergulho nesse universo, né, que... traga muita reflexão e também muitas perguntas. Muitas dores também, né? Porque esse espetáculo, ele passeia por todas as emoções, né? Por todas as dores. E o mais incrível no espetáculo é que ele não perde a poética, né? E eu, como ator, para desenvolver esse personagem que passou por essas dores, tive um trabalho muito intenso. Fui a um hospital psiquiátrico para conversar com vítimas que sofreram abuso sexual na infância e tal. Então, eu trago para a cena essa dor, né? Mas sem perder a poética que o texto propõe. Então, é um trabalho muito intenso, tanto para mim como ator, e acredito também para a plateia que chega e passa por todas as reflexões durante o espetáculo e já sai também dali, se questionando uma série de coisas. A gente até tem algumas imagens do espetáculo que estão sendo passadas agora. Você está sozinho em cena, né? É. E de que maneira, então, há esse diálogo com a plateia, o diálogo do personagem com ele mesmo? Eu vi que vocês também usam recursos de vídeo. Eu estou sozinho em cena, mas ao mesmo tempo acompanhado, porque são vários personagens que eu faço. E um dos momentos, eu dialogo com uma imagem, né, que é um menino que pode ser ele próprio, o próprio Andrei, como pode ser o amigo de infância que ele propõe, né, e ali eu dialogo com ele, mas eu estou sozinho. E a plateia responde com a respiração, né, e eu sinto essa respiração da plateia, ela dialoga comigo e eu estou ali sempre respondendo a esse ritmo que a plateia me proporciona. Essa montagem, ela propõe também uma reflexão sobre o papel, acredito, né, das artes, né, na leitura do mundo, né, e na busca de respostas. Foi uma intenção sua? Foi, porque o espetáculo ele parte de um quadro, o Jones também é artista plástico. E eu vi esse quadro, e esse quadro me propôs, no momento que eu encontrei ele, uma discussão do que era erótico e do que pode ser pornográfico. E quais são os limites da arte, né? Eu acredito que a arte, ela não tem moral na arte, mas tem ética. Então, o espetáculo discute um pouco o papel ético das artes nos dias atuais. Sérgio, você vai estar ministrando, a partir de amanhã, uma oficina dentro dessa temporada, né, dessa caravana da companhia de vocês aqui pelo Rio Grande do Sul. O nome da oficina é o Exercício da Crítica, né? E esse é o tema do seu mestrado, né? Então, essa oficina, ela propõe, não só para pessoas da área, mas também para amantes do teatro, uma forma de leitura da cena contemporânea. Então, eu proponho alguns mecanismos, algumas ferramentas para que as pessoas possam ler esse teatro contemporâneo, que está cada vez mais mesclado com diversas artes. Quer dizer, há uma dificuldade da crítica também de conseguir fazer essa leitura, né? Tá. Não só da crítica, como também do público, né? Sim. Porque a crítica continua ainda fatiando o espetáculo em pedaços, então analisando o espetáculo como de uma forma valorativa, se o cenário funcionou, se o figurino funcionou, quando na verdade a percepção que o espetáculo te dá é total, você não pode fatiá-la. Porque eu até estava pensando sobre estar sozinho em cena, que eu lhe propus, né? Mas pensei o seguinte também, né? Que na realidade está em cena, mas
com acompanhado, né, do iluminador, né, de outros artistas que com as memórias desse espetáculo, né, esse cenário que foi construído, quer dizer, há uma série de pessoas. Eu dialogo muito com essa luz, né? Essa luz é muito importante, a luz do Vinícius Ferreira. Ela passeia pelo espetáculo como um personagem também, né? Ela é narrativa. É. Jones, Sérgio, obrigado pela participação de vocês aqui. Lembrando que a peça Eros Impuro pode ser vista de hoje até quinta-feira, 8 da noite, no Teatro Sesc Centro, lá na Avenida Alberto Bins, 665, Entrada Franca, né? Entrada Franca. E a oficina, quem quiser participar, amanhã às 10 horas, de 10 às 13, de amanhã às sextas, lá no Sesc, no terceiro andar. Só basta aparecer lá. Bem, antes de encerrar esse bloco, nós registramos o falecimento do artista visual Glênio Bianchetti. Ele morreu na madrugada desta terça-feira em Brasília. Ele nasceu em Bagé em 1928. Era gravador, pintor, ilustrador, desenhista e professor. Em 1962, aliás, em 52, ele fundou o Clube de Gravura de Bagé ao lado de Glauco Rodrigues e Danúbio Gonçalves. E em 62, ele se mudou para Brasília para lecionar na UNB. O Bianchetti morreu aos 86 anos e deixa a mulher e 6 filhos. Vocês conviveram com o trabalho dele, a obra dele em Brasília, sim, né? Sim, bastante. E hoje foi uma notícia que nos afetou, né? De manhã cedo a gente soube, até postei no Facebook. O Glênio, a gente está tendo essa sensação, assim, Brasília tem 50 e vai fazer 54 anos. Vai fazer 54. E a gente está perdendo, né, o convívio com esses artistas pioneiros que ajudaram a criar um sonho, que era o caso, sobretudo, da UNB, que era uma universidade livre, que ia dialogar com artes, ser transdisciplinar. E o Glênio está nesse sonho inicial. Então, conviver e ter o Glênio ali perto era realmente um privilégio para todos nós. E a gente está sentindo a partida já, né, pelo tempo, desses grandes artistas. Mas vai manter sempre o título de inspirador. Nós vamos a um breve intervalo e já voltamos no Estação Cultura.